cara de boi. Segunda-feira a gente completou 5 anos de união, namoro, casamento, noivado. Eu tô até emocionada de alguém estar me aguentando tanto tempo. Eu também. Era o nosso recorde. Agora a gente dobra o recorde. O nosso recorde? Sim. O meu recorde foi 7 dias. Ah, não, 7 dias. Ah, não, é verdade. Não, é verdade. Com uma garota que eu namorava e ela não me namorava, foi 4 meses. Meu Deus. Em comemoração aos nossos 5 anos de casamento, a gente vai reagir a fotos antigas nossas desde 2018. Pra ver como evoluímos como pessoas, como casal, pra ver quão a beleza melhorou depois dos anos. Apesar que você sempre foi maravilhosa, perfeita. Não, mas... Não. Não, mas você que foi. Linda. Você mudou pouco porque você sempre foi perfeita. Uma semana antes da gente começar a namorar, eu tava no show do Ted Mosby do How I Met Your Mother. Legal. E como é que foi esse show? O que que aconteceu nesse show? Eu estava com o cabelo bem longo, vermelho. É, eu coloquei essa foto, sabe por quê? Porque foram fotos que a gente fez antes de começar a namorar. E eu falava pra ela, queria editar as suas fotos em casa, colocar na minha parede. E falava que não queria namorar com ela. Claro que eu não dava em cima. Ela devia fazer isso com todas, assim, o tempo todo. E ela nem percebia que tava dando em cima, assim, porque ela tava o tempo todo, ó. Você, caiu o céu, você, filha do padeiro, você... Funcionou? Não funcionou. Funcionou só pra você. Não, é pra você ficar feliz. Porque eu sou trouxa e as outras não eram trouxa? Não, é que era pra ser destino. Ah, entendi. Uhum. Nossa, que gata, hein? Você que enrolou meu cabelo também. Tive que insistir pra você deixar ela fazer uma maquiagem bem princesa. Ai, mas esse batom não rola, né? Essa é quando a gente foi pra Coreia, que a gente comprou suéteres iguais. E a gente fingia que não era um relacionamento. É, teve esse rolê todo que eu já contei em outros vídeos pra vocês. Eu acho que essa viagem foi a coisa mais legal que a gente já fez. Só que a gente tava do outro lado do mundo, ninguém conhecia a gente, ninguém falava. E era só eu, você e eu. É, tudo bom. É o morango aqui do Nordeste. Como é que faz teu cabelo calipso? Sou cabra da peste. Ai, que isso, mano? Que viagem é essa, véi? Cara de mãe. Só fingindo que não tava nervosa, né? Porque nessa época eu tinha muito pânico de avião. Inclusive foi algo que ajudou no nosso amor. Porque teve uma viagem que a gente fez, que a gente não tava junto ainda. E aí eu tava com muito medo, sério. Eu entrava no avião e olha que eu pegava avião toda semana. E minha mão começava a suar já. Aí teve uma viagem que a gente fez, que a gente ficou fingindo que era um casal pra dar risada, pra ela me distrair, entendeu? E a gente abriu aquela revista da Azul e ficou, ai meu Deus, pra onde vamos viajar na nossa lua de mel? Mas essa aqui foi a nossa primeira foto, gente. Você viu? Olha a minha pele. Eu acho que eu nunca tive uma foto com uma pele tão boa. Como melhora a pele da gente, né? Aham. Cara, eu sempre lembro desse dia como um dos dias mais felizes da minha vida, porque foi, tipo, muito bom. Às vezes eu tô meditando e daí... Tem aquele negócio, tipo assim, ah, pensa no dia mais feliz, que você tá realmente muito feliz. E aí eu sempre visualizo esse momento, assim, sabe? Porque eu tava no carro, a gente tava dirigindo pra praia, e foi uma coisa que a gente decidiu, assim, na hora. A gente tava deitado na cama, 11 da manhã, vamos pegar o carro e vamos pra praia. O céu tava lindo, tava tocando uma música, tipo, lagunzinho, assim. Volta! Aí tá bom! O cabelo! Tava tocando uma música bem vibe. Tava tocando MC Loma. Primeiro show da Fresno. Você me introduziu nesse mundo e agora eu sou, tipo, a pessoa mais animada do show da Fresno. Eu tô, tipo, isso, agora eu sou bem louca. Tipo, quantos vão morrer até o final dessa canção? Cara, olha meu irmão. Pitiquinho. Nosso aniversário, que a gente faz aniversário com uma semana de distância. Então, às vezes, a gente resolve fazer o mesmo aniversário duplo, que a Ju não gosta muito, porque ela gosta da atenção só pra ela nos dias do aniversário. Mas esse ano eu decidi que eu ia fazer, vou fazer um aniversário separado, porque eu quero fazer um tema muito bom, que eu vou contar nos próximos vídeos. Conta o seu tema. Sério mesmo? Uma foto aleatória da Fran, né? Ela deve ter chegado e pensado, meu Deus, quando eu recebi o convite pra minha festa de aniversário, chegou lá no quintal da avó. Ai, muito bom. Ai. Só meme, né? Só meme nesse vídeo aqui. Tá lindo demais. Aqui era uma foto da gente também não sendo um casal no Maranhão, enquanto tinha mais uns 80 youtubers juntos. Ah, que bonitinha essa foto. Uhum. A gente melhorou de beleza, porque olha esse cabelo, pelo amor de Deus, parece uma palha. O seu amor melhorou seu a minha amor beleza. Me
O dia que eu trabalhei no McDonald's. É, eu tive esse momento. Ela ficou lá no drive-thru e tem vídeo pra mostrar, ó. Tava muito ansiosa pra entregar o copinho pro pessoal. Olha, eu trabalhei mesmo! Não lembrava disso. Me atrapalhei tudo, né, coitada? Meu Deus, os estagiários são fogo. Olá, Lisa. Ah, eu fui muito educada, esse papo. Quem falava, eu não gosto de Sandy Júnior. Ela, no show. Ela sabia todas as músicas e tava cantando. E a gente foi em dois shows da Sandy Júnior. Uhum. Meu irmão bebê, porque sim. Olha, eu adolescente. E a Emma. Eu não existia no vídeo da família. Oh, dona sogra. Que isso. A gente já foi num show da Isa pra 40 pessoas. Com esse vídeo, marca, vocês podem perceber que amamos shows. Agora, aqui não tem mais fobias. E eu sempre amei. Chama a gente. Eu vou em todos. Agora eu ia pular grátis e subir no palco. Nossa. Eu contei ano passado, eu fui em 34 shows. Cara, é isso que eu pedi. Ela pediu show pro universo? Obrigada, universo. Obrigada, universo. Obrigada. Você lembra que a gente comprou esses anelzinhos? Daí a gente postou story juntos e as pessoas começaram a falar: elas estão de aliança! E a gente, tipo, não. Esse vídeo aqui, ó, você já tinha me pedido em casamento naquele vídeo que a gente postou aqui no YouTube. Mas daí eu te pedi em casamento de novo enquanto a gente tava indo tirar foto. No mato. A gente pediu umas 50 vezes em namoro. Você quer casar comigo? Não acredito. Por que tá fazendo isso? Dinheiro! Fofíssimas, né? E fotos do nosso casamento no cartório. Quando a gente casou no cartório. Foi nesse dia que eu disse pra ela que quando a gente for fazer uma festa de casamento, eu não vou conseguir falar votos nenhum, porque nesse dia eu tava tipo, você é minha conjugante, não sei o quê. Contraente. Nossa, que coisa mais romântica. Você também é minha contraente. Você que é minha contraente. Contraiu o meu coração. Você contraiu. Aí o meu coração. Ah, mas olha essas fotinhas. Bonitinhas. Fotos pós-casamento. Lá no centro. Coisa linda. Nossa, minha foto favorita é essa. Eu amo muito essas fotos. Casamos! A gente tava dançando. Melhor foto. Eu amo tanto essas fotos de você pescando peixe com uma varinha que não tinha linha. Eu pareço um espermatozoide. Ah, eu fiz altas figurinhas pra te zoar com essa foto aí. Eu nunca... mandei no grupo da família. A gente sonhando. Sim. Que roupinha bonitinha, hein? É, se a gente quiser só roupinha da Adidas, vai ser difícil ter filho, né? Porque esse conjuntinho era R$600. Sério? Caraca. Sim. Não, eu dispenso, assim. Eu também. Brechó, tem brechó de muitos brechó de bebê também, porque, né? Nossa, esse rolê foi muito legal. A gente tá descendo pro inferno, por ser lésbica. Tua mãe sempre tem as melhores caras, né, nas fotos. É muito bom. A gente podia fazer um reagindo a fotos antigas dos nossos pais, zoando pra caramba. Nossa! Pra já, hein? Pra já. Comenta embaixo se vocês também querem ver esse vídeo. Mas eu gosto mais dessa foto, apesar de você falar que tá com o olhinho pequeno, eu acho linda. Eu gosto dessa foto, tá bonita. Tá bonita? Tá bonita. Aceitou que tá bonita? Então você sempre tá bonita, gracinha, coisa linda. E assim chegamos no dia de hoje. Agora temos que esperar mais 5 anos pra mais um react de 5 anos. A gente poderia fazer um anual, vendo o que a gente fez um ano. A gente mudou muito, né, cara? Nossa, eu acho que eu tive um glow up. Bom, eu mudei 50 milhões de vezes, né, então. Eu... só tenho a agradecer nesses 5 anos com você. Foi muito bom. Achei que você me ajudou muito a trabalhar meu próprio autoconhecimento. E como você sempre foi uma princesa carinhosa, eu quis melhorar a mim mesma pra ser boa pra você. Ah, que bonitinho. E eu acho que a gente tá muito bem, muito saudável. A gente conversa muito e eu estou muito animada. Pra viver mais 5 anos? Pra viver mais 10 anos, que agora a meta duplicou. Ah, é verdade. Depois da meta, a gente duplica a meta. É, a meta era 5, agora são mais 10. Então são 15. Isso, daí. Daí 15. A gente tem que fazer um vídeo com 15. É. Porque daí já são 2 vídeos, né? Que um foi com 10 e um com 15. Isso. Ah, gente, eu amo muito você. Eu acho que... Ai, gente, eu amo muito você. Não, ah, gente, vírgula. Não, ah, gente... Ah, vírgula, gente, ponto. Eu amo muito você. Eu também amo muito você. Eu acho que eu fiquei muito melhor com você. Você me salvou de um negócio chamado depressão. E fora essas coisas, eu sou muito feliz. Eu acho que não imagino uma vida melhor do que essa sem você. E
Eu acho que eu tive depressão nesses últimos anos enquanto eu tava com você, não porque você causou isso, mas porque por causa de outras coisas que eu fui resolvendo em mim mesma. E muito obrigada pela paciência de ter passado por todos os rolês, por todas as minhas crises. Ah, foi nesses últimos anos. Agora a gente já pode seguir. É verdade. E a gente vai casar ainda? Vai. Ah, beleza. Aguardem os próximos capítulos. E é isso, gente. Se você gostou desse vídeo, curte aqui embaixo. Se você é novo por aqui, já se inscreve e ativa o sininho, porque toda sexta e domingo tá tendo vídeo aqui no canal às 8 horas da noite. E compartilha com alguém que gosta da gente e que quer ver um casal perfeito, lindo, maravilhoso. Quer ver essa beldade aqui. E até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau.